Você quiser. Você quiser. Aqui eu fiz outro. Fiz o mesmo vídeo. Hoje eu tô falando aqui com vocês. E hoje eu tô jogando aqui Street Fighter Alpha 3. Meu celular aqui, tá bom, galera? E, né, eu tô jogando aqui no Game Boy Advance, da versão do Game Boy Advance, não do Game Boy Advance. Acertei. Toma. Pega meu Super Tecnosfone. Ai, mano, eu acho quase impossível, quase, não disse que é impossível. Faço quase impossível eu ganhar com a Puma. Eu ganhar com a Puma. Sim, eu tô um suquinho da Super Nashui nesse jogo aqui. É como tipo o personagem mais difícil pra você conseguir enfrentar ela. Mas como que é o meu personagem que eu tô enfrentando, vai ser um pouquinho facinho, né? Mas não disse que vai ser fácil. Bom, também o carregador de Super Attack aí demorou mais de 2 horas pra carregar, entendeu? Então. Carregador de Super Attack demorou mais de 2 horas, então. Não adianta ficar aqui reclamando, não. Não. Dizendo que eu vou ganhar, porque eu não vou ganhar. Ele deu Super Attack no final. Aqui. Acertei. Akuma! Akuma! Pegando o personagem que eu vou enfrentando. Viu? Tem? Dá o sim. Que cor é essa? Dá o sim. Você tá com gripe? É isso que tá com gripe. Porque você tá banco. Um banco é. Não sei. Ai, não. Aqui nesse modo de Super Tech que eu tô jogando, galera. Eu sei. Toma. Eu só sei. Eu já fui. Eu só sei. É. Modo que eu tô jogando aqui no Street Fighter Alpha 3. Street Fighter Zero 3, né? Que eu chamo de Alpha, tá bom? Pode chamar de Zero, Alpha. Como quiser, como quiser. Só que, né, na verdade tá escrito Zero, né, em vez de Alpha. Mas eu chamo de Alpha. Ah, mano. Não, sim, eita. É um personagem muito, muito difícil de se enfrentar. Ele do Street Fighter 2, a primeira versão dele. É porque o Street Fighter 2 não é nem Street Fighter 2, é pra ser o Street Fighter 1. O Street Fighter 1 fez quase sucesso, aí foi lançado. O Street Fighter 2, as pessoas ficavam confusas, dizendo que nem tinha o Street Fighter 1. Como foi lançado o 2, nada. Entendeu? Tem pessoas que pensam isso. Se um não faz sucesso, o 2 vai fazer. Esse 2 não vai fazer, o 3 não vai fazer. Se o 3 não vai fazer, então nós. Mas o 3, né? O Street Fighter 2 fez muito sucesso. Né? Pra mim, eu não jogo muito Street Fighter 2, porque tem um chance, tá bom? É, sou uma criança. Mas esse ano 2011. Street Fighter 2 foi lançado em 1991. Esse jogo também foi lançado em 1998. Mais velho do que eu. Tem 8 anos aqui em 2019, caso você quiser saber, tô jogando em 2019. Não, esse vídeo tá sendo lançado em 2019. É, se a gente tiver no bug, vai ser lançado. Uma coisa de vídeo. Ó, eu prefiro postar nenhum vídeo que postar um vídeo ruim, sabia? Isso eu prefiro bem muito. Eu prefiro 10 vezes postar o vídeo. Prefiro 10 vezes não postar um vídeo do que postar um vídeo ruim. Porque se você postar um vídeo ruim, ninguém vai gostar. E ponto, e acabou. Errei o Super Attack. E eu vou morrer de novo. Ou não. Vou morrer. Dá um sim. É um personagem muito, muito difícil de se enfrentar, sabe por quê? Porque os ataques aí dão muito dano. Dá muito dano. E também, ele se estica. Isso é uma coisa muito irritada. Porque ele se estica, dá um sim. Ó, galera, eu tenho um bug aqui no jogo, no jogo aqui, não é um bug no vídeo, sabe por quê? Porque às vezes o vídeo acaba sem querer, eu sempre tô mudando de acabar. E
Então, quando acabar nesse momento, sobre o final, né, o final da minha voz, o vídeo sempre acaba sem quê. Só que eu vou postar o vídeo sem, mesmo assim, entendeu? Pelo menos já passou uma multa, sabias? Aí, então, o vídeo não vai ficar tão bem assim, né? Mas, opinião, tudo bem. É só um jogo. Eu sou a melhor pessoa do mundo? Não, ninguém é melhor do mundo. Não existe melhor do mundo. Não existe, até agora não. Porque tudo é possível. Só que não existe. Nunca vai existir também. Não vou falar. Toma. Ai, ai. Ai, ai. Tô pintando quem é do... de outro jogo. Tá bom? Esse personagem que eu tô pintando aqui. Esqueci o nome dele. É um chef do... um chef de outro jogo da Capcom. Eu esqueci o nome, mas é um chef do jogo. Eu esqueci o nome, mas tudo bem. Meu Deus, tá impossível de me sentir. Ai, Kuma! Meu Deus, eu quase venci, velho. Se eu acertasse o contra-ataque, eu ia matar ele. Eu não acertei. Tem que me defender mais. Tem que me defender mais. O problema é que esse personagem é muito sapo, é muito apeão. É porque só fica soltando aquelas faquinhas, filho da mãe. Esse desgraçado aqui. Só fica soltando faquinhas. Espera mais pra até carregar, pra você ver. Ai. Eu soltou o dele. Não, eu soltou não. Eu não vou fazer o meu. Não vem só pra mamãe, não. Eu odeio quando esse super ataque não pega. Na verdade, não vai pegar esse super ataque do Akuma. Não pega, se você fazer esse. Tá bom, velho? O mais dá dano de todos é esse. Ai, meu Deus. Toma. Ganhei, pelo menos ganhei um round. Na verdade, eu já tinha morrido, mas pelo menos valeu. Ganhei. Meu Deus. Tanto de vida que eu não consigo nem ver, mas tudo bem. Agora tem que fazer bem mais, porque o cara acho que vai pegar P1. Fazer de tudo pra ganhar de mim, entendeu? Então você vai fazer de tudo pra ganhar de mim, ele ficar mais forte do que ele e ganhar. A Kuma é mais forte do que eu, tenho certeza. Já comecei a jogar muito com a Kuma, então faz eu perder a Kuma na minha, galera. Comecei a jogar com a Kuma. A Kuma! Faz o Soyuken! Soyuken! Pega o Hadouken! Faz alguma coisa! Eu vou morrer! Tô aqui no cantinho, só no cantinho. Só soltando a caduca. Morriu no Street Fighter 2, quando você vai soltar aí. No modo arcade. É possível ganhar essa merda! Essa bosta! Banca não, eu comecei a jogar com banca, tá bom? Desculpa! Sim, mas eu não quero que... Ah, tô um jogo de banca, banca! Olha, quem? Eu não sei. Ó. Tem um personagem aqui. Ó. Tem aqui, ó, no cantinho. Olha. Não sei. Mano, nesse daqui eu não vou, tá bom, galera? Porque eu não vou, que quando eu vou jogar com ele nesse modo, é muito apelo. Não é muito apelo. Que é quase... de pisaço você conseguir ver de verdade. Eu não gosto. Vamos desde aqui, ó. Meu normal, né? Que é meu normal. Aqui, velocidade do round da multa, tá bom? Ó, velocidade. Velocidade 2 ou velocidade 1? Eu já domingo, né? É domingo. Dia 1. É dia 1, mês 9, domingo 19. Certo. É, eu já sei o dia que eu vou gravar vídeo. Vai ser domingo. Domingo. Ó, eu peço pra você, terça e quinta, tá bom? Mas eu não vou gravar vídeo. Quando eu gravar vídeo, sem querer, eu posso gravar um vídeo no sábado também, né? Sem querer. Eu não digo se eu vou gravar um vídeo no sábado ou não. Eu tô decidindo, olhando esses comentários aí, eu não sei se eu vou gravar ou não vou gravar, entendeu? Porque eu acho que eu vou gravar, né? Mas essa nem eu não.
Não, acho que não. Não sei. Vamos jogar logo. Eu vou se dar ali, tá bom. Eu quero ser muito rápido aqui. Lembrando, só vou enfrentar essa lutinha aqui rapidinho. Essa vai ser a última, tá, galera? Eu sei que vocês querem mais, só que talvez eu grave um vídeo. Todo mundo que esqueceu o nome dele. Não sei o que é esse nome. Ai, mano, odeio ela. Odeio, odeio, odeio mesmo. Odeio que odeio. Eu já sei quem é. Pega a faquinha, não sei qual é o botão que pega a faquinha. Tem a faquinha do som. Não sei, é esse? Não é esse? Não sei. Ah, eu ia pegar, mas bem na hora deu um agarro em mim, velho. Que raiva. Toma. Meu Deus. É só essa montinha mesmo, que eu tô quase morrendo na próxima montinha. Imagina na próxima montinha que vai ser mais difícil. Esse aqui eu já tô morto, já tô fita. Imagina na próxima. Tá quase bundoda. Ela tá bundoda. Bundoda. Bundada. Toma. Toma. Viu que eu fiz, velho? Agora vocês estão já toda hora que eu vou jogar com ele, eu faço. Só que agora não vou fazer, não. Isso. Isso. Muito legal os treinados que eu gosto de fazer. Subataque! Como que eu errei? Não sei porquê. Que subataque é esse que eu fiz? Costumo fazer outro. Bom. Daí o vídeo vai acabando por aqui. Se você não gostou, se gostou, deixa o like, se inscreve no canal. Ative o sininho caso você goste de fazer um vídeo novo.